Olha aqui, eu tô fazendo um lanchinho da tarde aqui bem rapidinho. Aí eu fiz aqui, ó. Tinha peito de frango desfiado ali. Eu coloquei nesse liquidificador, já é velho, pra bater, ó. Aí ficou um patê de frango, ó. Com maionese, muito gostoso. Aí nós vamos preparar um lanchinho, mostrar pra vocês, tá bom? Gente, nós vamos montar aqui agora um lanche rapidinho. Chegamos da escola com as crianças, aí a gente vai usar alface rasgada, pãozinho bisnaguinha tipo Seven Boys. Tipo Seven Boys, tá, gente? Mas essa aqui, como eu disse, é a marca branca do supermercado. Aí eu fiz um patê de frango com maionese. Nós vamos estar montando, daqui a pouco eu volto para vocês verem como ficou. Eu acho que ficou gostoso. Minha filha que tá aqui me ajudando, tá, gente? Nós chegamos com uma criança agora. E ela vai estar me ajudando a... É um lanchinho básico. Que fica barato e gostoso. O pacotinho de pão... R$3,99. R$3,49 parece que foi. Aí você faz um lanche gostosinho, basiquinho, bonitinho, dentro de casa. Tudo tem que ter carinho. Com carinho, a gente consegue fazer as coisas. Minha alface. Olha que bonitinho que fica. Aí você pode fazer um patê de com salsicha, você pode fazer com atum. Nós usamos frango, porque frango é o que tínhamos agora. Peito de frango. Olha que delícia que fica. Eu não pus ketchup nesse nem nada, tá? Mas tem uma receita que eu fiz um patê com ketchup. Tempera a gosto. Mas esse aqui, como as crianças vão comer, aí é mais básico. Só maionese com o frango já temperado normalmente que eu fiz. Um alfacezinho. E assim, qualquer pessoa pode comer. Lanchinho básico. Olha só como é que tá ficando bonitinho o prato. Não vamos montar muitos, porque os adultos vão comer mais de um. Nós vamos montar aqui, eu volto vocês daqui a pouquinho. Pessoal, com outra opção aqui, quem não gostar desse pãozinho aqui, olha como foi bonito o lanche, olha a mesa montada. Nós vamos usar queijo prato com pão de forma, que também sai um lanche barato, tá? R$3,99. É um lanche frio. Não vou levar no forno nem nada. É com patê. Uso uma fatia de queijo prato, que é muito saboroso também. E vamos estar usando aqui palitinhos para segurar. Gente, é bem básico, bem simplesinho, tá? Só para mostrar para vocês que com pouco também dá para fazer algum lanche gostosinho. Dá para usar geleia caseira, várias coisas. Nós fizemos um suco aqui. Aí nós temos aqui pãozinho, bisnaguinha. Temos bisnaguinha, temos suco, que nós fizemos um suco de pêssego ali. E temos também aqui o pão de forma comum, com patê de frango, com alface e com queijo prato. Dá um lanchezinho básico, mas bem saborosinho. É isso, é uma diquinha que eu tô dando para vocês. Todo mundo tem em casa.
uma bisnaguinha baratinha, R$ 2,49, acho R$ 3,49 foi mais ou menos isso o pacotinho. Ou o pão de forma, você faz um patê, pode ser com resto de frango assado, ou um frango que você comeu no domingo. Aí você faz um patê com a maionese, que eu comprei uma maionese de marca do supermercado, R$ 2,99 pote, 500 gramas. Aí você tem um suco em casa, quem não tem pode usar um refrigerante. E está aí uma mesinha básica, posta, de semana, simplesinha, tá? Tá aí nosso lanche da tarde, que nós vamos estar lanchando agora. Eu, minha filha, meu marido e a filha dela, que o outro é bebê, toma mais uma mamadeira ainda. Vai tomar suco, mas não mamadeira. Tá bom? Até mais, espero que vocês tenham gostado dessa diquinha básica. E com R$ 15 também se faz lanche salgado. Aí eu postei o da canjica mais cedo e tô postando esse aqui mais tarde. E vocês vão ver que com R$ 15 dá pra gente fazer muita coisa gostosa e saudável também. E que dá pra manter o equilíbrio com uma coisa verde, uma proteína e com fruta também. Bom, até o próximo vídeo. Muito obrigada a todos. Beijo, pessoal!